Alguma da simbologia mais óbvia e mais forte da cidade do Porto está ligada ao vinho. Desde logo dando o nome a um dos mais prestigiados e generosos do mundo, o vinho do Porto, nascido nas encostas do Vale do Douro. A exemplo das grandes regiões vitícolas do mundo, ligadas a universidades famosas que as ajudaram a afirmar-se, a Universidade do Porto e o INESC TEC estavam naturalmente condenados a ser parceiros do setor. É o que acontece há mais de uma década e meia. Até por razões históricas, a ligação da universidade ao vinho era praticamente inevitável. A própria universidade nasceu com base no vinho. Poucas pessoas conhecem esta história da nossa universidade. Nós, se nós estudamos a nossa universidade, nós somos financiados pelo vinho desde a nossa criação até hoje. As principais linhas de investigação do INESC TEC têm-se desenvolvido no estudo do comportamento das câmaras de provadores, no combate à fraude, nas razões que explicam as diferenças de qualidade das colheitas ou no combate aos efeitos do aquecimento global. Definitivamente, a vitivinicultura não é uma ciência exata. Por isso mesmo, uma decisão de um viticultor, de um enólogo, enfim, é sempre muito difícil, é sempre num campo de incerteza. Há alguma coisa que não se domina completamente. Aquilo que nós pretendemos, de forma geral, é ajudá-lo a tomar essa decisão de uma forma melhor. O contributo dos investigadores do INESC TEC ajuda a credibilizar os vinhos e as regiões. Compramos uma garrafa de vinho de Porto, para dar um exemplo, e quando temos um selo de garantia, saber que por trás daquele selo está uma sólida instituição com os seus laboratórios certificados, com a sua Câmara de Provadores também certificada, etc., ajuda a ter confiança no produto. Mas, por outro lado, também, o facto de haver estudos científicos digamos, com novidades a aparecer aqui e acolá, ajuda a credibilizar também o produto junto do consumidor. Boa parte do esforço de investigação centra-se no estudo de dados recolhidos na região do Douro, que tem funcionado como um grande campo experimental. Formada no início da década de 80 por várias empresas de vinho do Porto, a Associação para o Desenvolvimento da Viticultura Duriense representa mais de 50% do vinho produzido na região. A colaboração da associação com o INESC TEC arrancou com o novo milénio, num projeto pioneiro de otimização da maquinaria agrícola nas peculiares e difíceis condições da região duriense, com soluções de robótica a custos controlados. Igualmente decisiva é a colaboração do INESC TEC no âmbito do SIG, Sistema de Informação Geográfico. A capacidade que o INESC tem de trabalhar dados e informação diversa e conseguir relacioná-la. Nós, na região, precisamos saber que um dado climático, onde é que ele está situado. Numa região como o Douro, estas informações são fundamentais. A grande variação de condições climatéricas, de altitudes, de exposição solar, fazem de cada parcela de terreno um caso particular que requer tratamento diferenciado. No Douro, muito mais do que noutras regiões, a chamada agricultura de precisão faz todo o sentido e pode marcar a diferença entre uma colheita excepcional e uma outra apenas sofrível. A história do pastor que conhece as suas ovelhas e tem nome para elas todas, ou do viticultor que quase conhece as videiras dela e também tem um nome para cada videira, são histórias reais e que sempre existiram. Fundada em 1946, na Maia, a Pulverizadores Rocha sempre foi uma empresa que encarou a inovação e a procura de soluções próprias como o seu modo de estar no negócio. A colaboração com o INESC TEC surge com toda a naturalidade. Atualmente estamos com o INESC TEC num projeto que inclusivamente foi uma candidatura a um projeto europeu no âmbito do Horizonte 2020, que passa pela agricultura de precisão e a aplicação da robótica à agricultura de precisão, nomeadamente em viticulturas de encosta. E quando se fala de viticultura de encosta... O melhor exemplo que lhe posso dar para isso é o Douro. O Douro, que é uma região de montanha, em que a vinha é colocada em áreas de difícil acesso, o que torna, de facto, a mecanização muito complicada. Das dificuldades colocadas pelas encostas do Douro, surge o projeto SprayBot, em colaboração com o INESC TEC. É um pulverizador de precisão em plataforma robótica para a viticultura da encosta. No fundo vai ser uma plataforma, vai ser um robô que vai andar de forma segura e autónoma na vinha. Com um historial invejável de ligação à investigação académica, a empresa da Maia encara com confiança a articulação das empresas com a universidade. Se, por um lado, os empresários olham para a inovação e olham para o meio académico de outra forma, também é verdade que o meio académico, e neste caso concretamente o INESC, olha para as empresas de outra forma. E hoje simplificam-se muito os processos e reflete-se perfeitamente no menor tempo afeto aos desenvolvimentos. Com a responsabilidade de atualizar e modernizar o cadastro das propriedades autorizadas a produzir vinho do Porto, o Instituto dos Vinhos do Douro e Porto contou com o INESC TEC para o ajudar a concretizar um objetivo. Que nos criasse uma plataforma de simplificação dos processos, de verificação dos dados das parcelas de vinha, e tudo começou com aquilo que o INESC nos conseguiu desenvolver connosco, que foi de facto o modo de classificação de parcelas de vinha. Um dos desafios maiores do projeto Wine Slot foi conseguir desenvolver métodos de cálculo rigorosos de parcelas de terreno com forte inclinação. Passou-se de um cadastro descritivo e pouco preciso para uma definição geométrica das propriedades. Se tivermos a ver uma parcela numa inclinação, ela vai parecer mais pequena do que realmente é. E, portanto, aí foi necessário entrar também com cálculos e com fatores que pudessem corrigir um pouco essa área, não é? E, portanto, e trazer esse tal rigor que era necessário ter e que se aplicava a um caso muito concreto como é a região de Mercado do Douro. Era fundamental criar a possibilidade de ligar a parte alfanumérica das parcelas, a informação alfanumérica das parcelas, à área geográfica. Neste momento, o viticultor que se dirige ao IVDP consegue identificar a sua parcela numa fotografia aérea que nós temos. Com a plataforma a funcionar em pleno, o INESC TEC não virou costas ao projeto. São pessoas que sempre que é necessário fazem parte das soluções e, portanto, nos ajudam, e estamos sempre abertos a outros desenvolvimentos. Estamos e estaremos sempre disponíveis para ajudar o IVDP no que for necessário, tanto neste projeto como que foi desenvolvido e que, entretanto, também tem a sua evolução natural, como para outros desafios que o próprio IVDP possa ter, e é esse o nosso papel. Em estudo está um projeto que permite a partilha de dados e informação para que a região dê um novo salto em frente. Tem a ver com a criação de uma infraestrutura de dados espaciais para a região de Mercado do Douro, que possibilite, portanto, não só o IVDP, mas todos os intervenientes nesta região, partilhando informação que é comum a todos. Da garrafa de vinho ao copo, a distância é curta. Entre uma e outra, há um vedante natural, a rolha de cortiça. Marcadamente tradicional, com um grande número de pequenas e muito pequenas empresas, o setor corticeiro tem com o vinho uma velha e íntima relação de mais de 200 anos. Um dos objetivos da Associação Portuguesa de Cortiça passa por sacudir essa excessiva dependência da rolha, que significa 70% do negócio global do setor. A solução passa por uma aposta na investigação e no desenvolvimento de produtos que criem novas aplicações para a cortiça. A nossa direção na APCOR definiu, como dentro do seu plano estratégico, a aproximação entre as empresas e o mundo académico como uma das prioridades. Temos feito algumas iniciativas nesse sentido, inclusive com o INESC. Temos uma proximidade grande, com duas visitas já de um grupo alargado de empresas, quer à Faculdade de Engenharia e depois com visitas ao Instituto, e esse é um desafio fundamental neste setor. A Valdemar Fernandes da Silva é uma média empresa corticeira nascida há 40 anos, inteiramente dedicada à produção de rolhas naturais. Colabora estreitamente com o INESC TEC há já vários anos, contando com o saber do Instituto para a modernização de alguns procedimentos fabris e a adequação da empresa a uma série de normas de qualidade. A corticeira não dispensa a ligação à academia e deixa um aviso às empresas que pensam na investigação e desenvolvimento como um caminho só acessível às grandes do setor. É o pior erro, porque hoje em dia só quem não quiser. Estamos a falar de projetos em que muitas vezes o custo financeiro é extremamente baixo para a empresa e só há a ganhar. Portanto, estes projetos temos tido com o INESC e também com outras organizações, são uma mais-valia para a empresa, resultam em mais-valias que depois são usadas no dia-a-dia, são mais-valias para a empresa e penso que é o caminho a seguir por todas as empresas. O projeto europeu Focus, lançado com o objetivo de criar tecnologias para o setor florestal, tem na Valdemar Fernandes da Silva e no INESC TEC dois participantes ativos. Embora nem tudo se possa dizer nesta altura sobre o que pode esperar-se do Focus, o responsável da empresa abre um pouco a cortina. Estamos a falar em softwares de planeamento e de controle em tempo real de matéria-prima. Estamos a falar em novas tecnologias industriais para o chão de fábrica. Quem participa diretamente no projeto tem algum tipo de regalia nos primeiros tempos pelo esforço desenvolvido, mas a ideia não é desenvolver soluções para uma empresa, mas sim para o setor. O papel da associação do setor é facilitar a aproximação entre as empresas e a universidade, e em particular o INESC TEC, com quem é fácil e frutuoso trabalhar. Eu penso que o INESC, não conheço a sua gênese e falo pela história recente, conseguiu, em primeiro lugar, munir-se de pessoas e de quadros que estão muito próximos do mundo empresarial, ter também agentes de ligação que conseguem ter exatamente essa missão, que é perceber quais são os timings e as necessidades da indústria e perceber o que é que de investigação fundamental já existe para poder pôr isto em prática no curto espaço de tempo. Nós hoje temos um desafio pela frente que é encontrar novas formas de utilizar a matéria-prima que não as tradicionais, formas que possam transportar a cortiça para outro valor acrescentado, para conseguirmos atingir os tais 1.000 milhões de euros de exportações, que é um objetivo que temos traçado há alguns anos e que estamos a caminhar nesse sentido. E eu penso que aí o INESC pode ter um papel decisivo, que é uma casa de desenvolvimento tecnológico, é uma casa com conhecimento nestas áreas, e eu penso que é por aqui que poderemos melhorar, ter fábricas mais otimizadas, mais competitivas, mais produtivas, mais adaptadas ao século XXI. Vinho e cortiça são dois mundos inseparáveis, porque um bom vinho reclama uma rolha de qualidade. Graças ao trabalho e ao saber de cientistas e investigadores, a aliança natural entre vinho e cortiça ganha novos argumentos. Também neste domínio tão importante da economia portuguesa, o INESC TEC tem tido um papel fundamental. No passado, no presente e na antevisão do futuro.